Secretaria Estadual de Segurança Pública inaugura a nova central de monitoramento de Goiânia. Ela possibilita a vistoria de 70 pontos da cidade. E até o fim do ano, serão 150 localidades monitoradas na capital. O governador Marconi Perillo participou da solenidade de inauguração. A nova central de vídeo monitoramento da Secretaria de Segurança Pública conta agora com a mais moderna tecnologia para recepção de imagens. São 70 câmeras espalhadas pelas avenidas mais movimentadas da cidade e em bairros onde o número de crimes é maior. Nós teremos aqui nesta obra o funcionamento do atendimento do 190, dos telefones de emergências, da Polícia Militar, do Corpo de Bombeiros e da Polícia Civil. Nós temos aqui o controle em tempo real de todas as viaturas policiais, todas rastreadas através de GPS. Nós temos aqui o recebimento de imagens do sistema de vídeo monitoramento do programa Olho Amigo, com as câmeras nossas. Teremos aqui o acompanhamento em tempo real dos presos do regime semiaberto que utilizam tornozeleiras eletrônicas. O governador Marconi Perillo visitou as obras da sede da nova central, que está sendo construída. Até o fim do ano, serão 150 câmeras espalhadas pela cidade e monitoradas pela PM, garantindo assim mais segurança à população. Nós vamos estar monitorando as viaturas, monitorando as ruas, avenidas, integrando a parte do setor público com o que já é feito no setor privado, empresas de ônibus, associação comercial.